Salve turma, Doni Cat aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Estou aqui com Melzinha. Oi. E Manteiga. Oi. Não sei que hoje essas meninas aqui. Olha só, gente, o negócio é o seguinte. Hoje a gente vai dar muita risada da galera aqui, dos youtubers, influencers de Fortnite. E depois da fama. Eu sou os feios. Mano, sou a galera acabadinha. Oh, mas ó, eu tô vendo meu nome aqui. Eu tô aí em busca da fama. Não, ainda, tem muita gente aqui. A gente separou acho que mais de 15. O Flex, eu sei que ele era bem feio. Não é que não bonito, né? Eu conheço ele, viu? Parece um extraterrestre. Rapaziada, é o seguinte. Deixa muito like embaixo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E bora dar risada. Bora, vamos lá. Vamos começar com quem? Tem muito nome aqui, velho. Nossa, Playhard. Esse é famoso e rico. Playhard? Com certeza tá bonito agora, né? Playhard. Tá, como é que ele era antes? O mano Play Play. Nossa. Nossa, que esquisito. Olha, ele parece uma batata, velho. Oh, essa foto de quanto tempo atrás? Parece uma batata, não parece? Ó, a boca dele sempre foi bonitinha, tá? A manteiga de na boca do Play Play. Então, Playhard, caso daqui 2 anos eu saia daí. A barba dele sempre foi bem feita. O cara era um cara elegante. Ó, entendeu? Ele era bonitinho, tá? Parecia o Gustavo Lima antes da fama. Verdade, velho. Fica com coisa ele desde essa época, eu acho. É, então pra mim, tipo, normal. Mas hoje ele tá bichagado. É que o dinheiro faz tudo, né, galera? Eu quero ver o Puga, velho. Nossa, será que ele tinha cabelo curtinho? Eu nunca vi esse cabelo. Eu quero ver essa. Que? Olha aqui, mãozinha aqui embaixo, velho. Olha isso, bota um chapéu de cowboy aqui, mano, que dá pra dizer que ele é do faroeste. Será que a minha tia começou a namorar ele assim? Nossa, mas ele era muito, muito nenenzinho, tipo, deve ter uns 13, 14 anos. Ei, eu acho que a minha tia e ele já estão há muito tempo junto, velho. Eles estão há muito tempo juntos, só que será que se ele não cortasse o cabelo assim hoje em dia não ficaria da hora? Olha isso, bonitinho, velho. É porque hoje em dia a gente, ele faz parte do trio, né, trio cabeludo. É o Master, o Puga e o Derp, né? Não, mas o Derp é extra cabeludo. É, mas eu acho que a meta do Puga é ficar assim, tá? Igual será? O Derp. Cabeludão assim. Será? Eu acho que sim, mano. Vamos ver, mais 2 anos então pro Puga. Ô, pai. Ah, o pai é muito fofo, gente. Olha só. Eu já vi esses dias no Instagram da Hero quando ele era pequenininho. Ai, dá um negocinho, dá vontade de apertar as bochechinhas dele. Olha. Ah, que bonitinho. Não, calma aí. A produção falhou nisso. Mas ele tá bravo? Isso aqui não parece faz muito tempo. Pô, produção, tem uma foto dele que ele é muito pequenininho e dá muita vontade de apertar. A Hero postou esses dias no Instagram. É, tu viu? Antes da fama, né? Ah, verdade, antes da fama. Antes da fama, ele não era famoso. Ele não tinha ganhado a FNCS, né? Ele não tava rico ainda. Galera, se você ganha a FNCS, cresce o bigode. Que é o pai antes, ele não tinha bigode. Agora tem. O cabelo dele também não mudou muita coisa. Não, o cabelo tá igualzinho, né? A sobrancelha, assim, a cara que ele faz de bravo pras fotos, tá igual, mano. Idêntico. Não mudou nada. Ele ainda. Engraçado, pai. Quando ele não ganhava a FNCS, ele fazia essa expressão aqui. Ele tava bravo. Puta, mano. Que merda. Não ganhei FNCS aí, meu. Que droga. E você? Vai, Tonica. Vamos ver. Vai. Eu não mudei quase nada, velho. Que bonitinho. Viu? Não mudei quase nada. Se é pra falar a verdade, eu vou falar a verdade. Não era nem um pouco bonitinho. O Tonico parecia aquele... Olha isso! Aquele batata que é desmontado do Toy Story. Eu vou te aloprar tanto na toa que tu não tá ligado. Eu não tinha um rostinho angelical, não parecia um anjinho. Tinha o drip ainda ali, O reloginho. Olha o reloginho dele. Olha isso, nada a ver. Essa armação de óculos aqui, velho, me deixava com muita cara. Achei a batata de óculos. Se não botarem aquela foto da manteiga que ela parece uma emo, ou uma que ela tá com batom bem vermelho. A manteiga já foi emo. Fase rebelde. Já achei, caso não botarem uma boa, já achei uma boa aqui. Muita queimação, velho. Vamos ver então. Olha isso, velho. Era usuário do que na época? Então, cara, eu tava usando algum tipo de drops aí ilícitos para crianças. Tô vendo essa rapaziada. Olha o olho de quem se perdeu nas drogas, galera. Ah, eu teria que vai ficar me queimando. Sabe por que eu falei que ele parecia um batata, velho? Não, é tipo não. Essa aqui não tá boa. Pega a manteiga de batom vermelho. Valeu, câmera. Muito obrigada por ser minha amiga. Não foca mesmo. Olha isso, velho. Eu odeio minha mãe, tá? Ela que postou todas essas fotos horrorosas. Depois eu que sou batata, galera. Tá, mas antes da fome, não criança, né? Não, antes da fome isso aqui também, tá bom? Agora é famosa aqui nessa época, tá? Já vimos eu, já vimos tu, agora vamos ver a Mel. Curiosa saber que fotos escolheram. Achei justo ver a Melzinha agora. No meu Instagram tem todas as fotos, velho. Tem mesmo? Tem todas. Esse dia eu estava destruída. Quem tá fazendo esse dia aqui? Eu fui na faculdade de manhã, eu trabalhei à tarde e depois fui no evento, tava destruída. Tu fazia faculdade do quê? De arquitetura. Desobedeceu, acho que a faculdade não tava te fazendo bem, né? Eu pagava a faculdade pra ficar morrendo. E esse mano aqui, quem é? Era o meu chefe. Teu chefe? Pelo amor de Deus, não. Olha a minha cara, pode ir de casa. Era o frente interno aqui do lado, né? Nossa, bota a imagem
cabeça do Flex aqui, ó. Bota a cabeça do Flex aqui do lado. Ó, coloca o Nyx, coloca o Nyx, vai. Nyx. Mano, o Nyx tinha muita cara de jogador de Minecraft, tipo. Jogador de Minecraft top. Mano, pequena da baga dos olhos sempre foi grandão, mano. Olha ali, cara. Muito bom esse Nyx, mano. Eu tenho certeza que uma pessoa vai ser meio assim, cara, porque a última foto ele ficou bolado, tá? Que colocaram no Insta. Sim. Brunão. Porque ele tava com um skate na mão assim, mó estranhão. Será, mano, que era esse que ele fez o cenário dele? Gatinha, a foto dessa. Ele parece o Justin Bieber, só que falsificado, né? É. Mas o Brunão, ele tem muita sorte, cara. Ele tem o cabelo mó lisinho, velho. É mais liso que... Corridinho, né? Nossa, mano, é muito liso, cara. Toquinha na época, o solzão torrando. Ele certo devia estar só pelo vibe. Uh-huh. Só pra mostrar a franjinha assim, caída. Olha aquele meme lá, parece um cão chupando manga. Tá, vamos lá, vamos pro próximo, vamos pro próximo. A gente não viu o Tasp. Ô, o Dengoso é um dos caras mais fofinhos que tem criança também. O Dengoso, ele tem a foto na capa do celular dele quando que ele era criança. Ele tinha uma. Sou de minha filha. Ah, é verdade, já vi. Será que usaram essa? Meu senhor, parece que tá com. Mano, eu nunca vi essa foto. Uma cachumba de gambara na cabeça, mano. Que isso, Dengoso? Não parece o Dengoso, velho. Mano, o Dengoso, ele não se amava nessa época, velho. Hoje em dia, o bicho não vive um dia sem cortar o cabelo. Olha o tamanho do cabelo. Bom, até agora, todos que a gente viu eram crianças, eram feias. Não, crianças não, né? Antes da fama eram feios e depois da fama ficaram bonitos. Era largo, velho. É, uma criança era grande assim, né? Porque ele tinha cara de atentado, né? Tem. Tá suando. Isso, é. Tasso antes da fama. Antes da fama tinha cabelo. Ah, mas a fama não tinha dinheiro? Ô, o Tasso era boyzão, velho. Não, o Tasso ele é boyzão. Ele só se finge aí, galera, que não tem... Para de donatar, galera. Eu vou ficar... Triste. Mas tá viajando, mano. Não, ainda bem que ele rapou, velho. Olha onde é que tava a entrada já aqui. Deixa eu ver que marca é essa. Kawaii. Ele já era código do Kawaii. Ai, então por isso já era rico. Ó, até agora, um dos mais bonitos, assim. Tipo, não ficou feio depois da fama e nem antes, tá ligado? Então a diferença é o dinheiro. Ó, mas não, fala a verdade. Mas o dinheiro... Não faz a galera ficar um pouco mais bonita. Não pela questão do dinheiro, mas sim porque eles fazem, tipo, cuida do cabelo, faz cirurgia, sei lá o que. Porque muitos aí, com certeza, já fizeram cirurgias também, mano. Ah, o Flex a gente já conhece. Nossa senhora. Ele parecia aquele nerd que ficava o dia inteiro no PC, mano, comendo salgadinho, coisa que não faz bem pra saúde, velho. Acho que é pior que o Bruno. Glow upzão. Nossa, o Flex teve, mano. Nossa, essa época que ele tinha cadeira gamer. Hoje em dia já tem dois iates, entendeu? O negócio dele é evoluído assim, né? Mas ele era esquelético, velho. Olha isso. O cabelinho do Flex. Mano, tipo assim, toda criança não toma banho, não escova o dente, aí começa a gostar de uma menina, vai começar a tomar banho, vai começar a passar perfume. É sempre assim, cara. Menino, eu sei que é assim, mas menino, acho que desde sempre já meio que se cuida. Eu já mantenho, né? Eu não tomo banho, né, galera? Porque eu acho que eu não preciso. Eu quero ver o Leléu agora. O Leléu, ele tem aquele cabelinho pá. Ah, não. Ah, essa foto já é meio... Chegar com a foto na fama já, velho. Pô, oh, que time é esse que ele tava? Já era rico, então. A Fúria. Ô, louco, o Leléu é de Apple Watch já, velho. Não, mas foi dele antes disso aí, viu? É só trocar aqui, botar a camisa da Loud, botar uma mechazinha aqui branquinha e fica igual ele. Exato. Literal. Exatamente. Meu irmão tem que, velho. O bigode, velho. Tá, ele não mudou, ele era mais bonitão, meu irmão. Era bonitão, quer ver? Olha pega no mão. Olha o iPhone na mão dele, eu acho que esse era o 4, velho. O bagulho é minúsculo. Oh, não, o Big tá mais bonitinho agora. Ele era bombadão, ele nunca foi à academia não, na vida. Não, pô, véio. Não, ele é bonito antes e depois, poxa. Um cara elegante, olha isso, galera. Um cara de galã. Ele levantando a sobrancelha, amor. É, ó, faz aí. Isso aí também. Vai derp. Ou Caio, nossa, fala. Caio, que eu quero ver também. Que? Ele é gigante? É o quê? Não sei, bola dele tá meio gigante na cabeça, tipo, tá caindo até o pescoço. Que cara estranho. Nossa, que muito feio. Uma vibe meio emo, meio skatista. É, o cara misturou. Meio na praia. Estilo. Esse é o cara que avalia os outfits de vocês. É, mano, olha esse outfit, velho. Olha o fone no pescoço. Quase caindo. Certeza que depois da foto o fone vem cu no chão. Sim, mano. O Derp mudou pra melhor. Ele deixou o cabelo crescer, fez certo. Combinou. Mano, Caio. Agora o Caio, hein? Vai ter pegado uma foto bem antiga, então. Será que ele mudou? Nossa, cara. O pior que eu lembro dele mais ou menos nessa época, eu acho. Acho que esse é o primeiro que ele... fazia live de GTA RP, velho. Eu vou ser sincero. Então. Ele só deu uma engordadinha. Ô, oh, mano, sério. Uma das pessoas mais legais de Fortnite que conheci na minha vida foi o Caio, mano. Ele é muito da hora. É engraçado, né, velho? Nossa, sério. Melhor a cara dele não tá de rir, mano. Sim, acho que ele tem um gol up também. Sim, né? É feito loud, né? Tá, quem falta? O Cone. A gente já viu todo mundo, só falta o Cauã mesmo? Só o Cauã, mano. Calma antes da fama e depois, velho. Não mudou nada, porque ele... Ele ficou famoso agora pela Hero Base, né? Ali. Sacanagem. Antes da fama. Foto mó boa. Mano. Antes da fama, a fama já era boa. Antes da fama. O Cauã, velho. Criou um canal, não faz nem 2 meses. Então, tipo, não mudou nada, velho. Ô, o Michael é bonito, né, velho? Eu lembrei de um vídeo agora ridículo que a galera botou no grupo da família esses dias.
Vou mostrar. Passa vergonha. Foca ali, câmera. Foca ali. Vai, vai. Nossa, ah, não mostra o Cauã, só mostra eu. Galera, na minha opinião, o Cauã venceu como o melhor antes da fama de todos, porque... Já nasceu na fama. Rapaziada, o beat foi esse. Deu pra dar uma risada das galera aqui, porque todo mundo era bem estranho, vamos ser sinceros. A galera mudou bastante. Só algumas pessoas que não mudaram nada, né? Léo, Caio... Tá, Tássio deu uma leve mudada ali. Não, Tássio era mais bonito antes. O caraca parece outra coisa, mas enfim. O beat foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like embaixo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. Link no canal aqui na descrição. Um beijão, dá tchau, gente. Falou, tchau, gente. Valeu.